pessoal, tudo bem? Fala pessoal, tudo bom? Eu sou a Ana. E eu sou o Luiz. Nós somos os Brasileiros ao Mundo, a gente tá terminando de cruzar todo o Canadá dentro do nosso carro. Então se você não quer perder nada por aqui, já se inscreve no canal e ativa o sininho. E não deixa de seguir a gente nas redes sociais, @brasileirosaomundo, que a gente posta tudo em tempo real pra vocês. No vídeo de hoje é o nosso último vídeo na última província que faltava pra gente concluir a nossa volta ao redor de todo o Canadá. Nós estamos em New Brunswick e voltamos na nossa terrinha, porque voltamos. A gente morou em Moncton, em New Brunswick, por 2 anos e agora a gente fez a viagem ao redor do Canadá para descobrir onde seria o nosso lar e voltamos buscar as nossas coisas, finalizar a viagem por aqui. Então a gente vai mostrar tudo para vocês sobre New Brunswick. Então bora pro vídeo. Bora pro vídeo. Bom, e para começar a nossa exploração, a gente tá voltando de PI, então a gente decidiu vir direto para onde? Harley Beach. Em Shediac, que é a cidade vizinha de Moncton. Quanto tempo dá de Moncton para cá? Meia hora. Meia hora, né? É bem pertinho. Bem pertinho. Essa era a nossa praia dos finais de semana, a gente sempre vinha para cá, que é a praia mais perto e a mais bonita também. Então todo mundo vem para cá final de semana, só que aquilo. Frio, eu tô com frio. É, porque aqui é o oceano e venta muito. Então, aqui é água salgada. Água salgada, aqui não tem lago, né? É. Então a gente vinha sempre aqui, é uma praia que tem uma estrutura muito massa, a gente vai mostrar aqui pra vocês. Ó, então esse é o estacionamento, ele é $20 o dia, mas a partir das 6 da tarde é de graça, né? Alguma coisa. Isso, assim. É de graça. E aí aqui tem uns restaurantes. Aqui não tinha essa pintura, não sei o que não, fizeram. Não tinha. E tem umas casas lindas pra aquele lado ali, ó. Tem, só casão. O povo mora bem mal aqui. E aí aqui é a nossa prainha. E eu de calça jeans na praia, mas aqui tá frio. E a gente não vai ficar aqui, a gente vai partir pra Moncton. Ó, aqui tem as lojinhas. A gente já comeu nesse restaurante aqui. Tem banheiro, é tudo muito bem organizado aqui. Tem, é uma estrutura muito massa. Vamos por aqui. Eu ia cortar caminho. E lá você vai pra praia. Que saudade. Nossa, tá mais azul! Viu? Que chique. Uau, que lindo! Harley Beach melhorou, hein? Oh. Olha! Olha a estrutura da praia. Gente, que tá lindo sotado, que tá! Tá soltado, gente, ó. Só um lance que hoje é quarta-feira, né? Hoje é quarta e é quinta? Hoje quinta. É quinta. Quinta-feira. Lotado. Nossa, ó, o barzinho da Corona, não tinha aqui. Ó, não tinha. Do José Cuervo. Gente, amei! Que chique! Pra lá, ó, pra vocês verem o tanto que tá lotado, gente. Tô bem surpresa. E isso aqui no verão, ó, fica até fim de tarde lotado, porque as pessoas vêm assistir o pôr do sol também, que é bem bonito aqui. E uma pena que o verão tá curto, então já tá ficando mais frio agora. Porque senão a galera tava todo santo dia aqui. Quer molhar o pé na água? Ai, eu não vou lá, tá frio. Tô tremendo de frio. Mas eu tava pra lá molhar os pezinhos pra se despedir da água de Harley Beach. Ai, que gelado. Consigo sentir daqui o quão frio tá. Aqui já estamos em Moncton. Aqui tem a quente, bem grande, que é a maior do Atlântico. Aqui tem posto de gasolina. Ali é um negócio de dentista pra quem precisar. Começa o Tim Hortons. Fazer um tour por Moncton pra vocês. A nossa cidade. Aqui tem um parque bem legal pra quem tem cachorro e tal. É bem grandinho até. Aí ali na frente é onde tem o mall com várias lojas. Tem a Sleep Country, a Lindt, a Carter's. Enfim, tem um monte de loja nesse mall aqui que é bem legal. Aqui, ó. Aqui. Tem Lavinia Rose, tem a Party City. Várias coisas para esse lado de cá. Aqui você já cai na Moncton Road, que é a rua principal, né, que corta aí grande parte de Moncton. E aí tem várias lojas também. Lá para aquele lado tem o nosso sorvete favorito aqui de Moncton, que a gente sempre vai lá. Como é que era o nome mesmo? King's Ice Cream. Aí aqui, ó, para quem precisar trocar óleo, a gente só troca no Mr. Lube. Aqui tem um funeral. Tem essa loja de móveis aqui, mas é caríssima. Nunca consegui comprar nada aqui. E aqui, pra quem acompanha a gente há mais tempo lá pelo Instagram, sabe que essa aqui é a rua que a gente mais andava, que é pertinho da nossa casa. Olha, tem um negócio da Desjardins aqui que eu nunca vi. Nossa, eu nunca vi.
Ó, o Greco Pizza aí, ó, nós vive pedindo pizza daqui. Aí ali na frente já tem a Shoppers. Eu adorava morar nessa parte de Moncton, porque tem tudo muito pertinho. Tipo, 5 minutos daqui tem o Walmart, nem 5 minutos. Walmart, a Marshalls, a HomeSense, enfim, tudo ali. Tem o Starbucks aqui. Ai, gente, vou sentir falta de ponto. Aqui tem um daycare, o e-college. Olha o Harlan trabalhando. E aqui, ó, é o caminho do Costco. Esse negócio aqui acabou de abrir, esse Subway, esse Harvest. É, e aqui tem um monte de comércio. Então tem McDonald's, tem Starbucks, tem um negócio de taco ali, que a gente nunca veio. E aí vou mostrar pra vocês como que é o Costco aqui de Moncton. É, só tem um Costco aqui, o que acaba tumultuando muito, porque todo mundo das regiões vizinhas, ou seja, é Dieppe, Shediac, Riverview, que mais? Sackville, tem mais. Enfim, todas as regiões ao redor de Moncton, eles vêm no mesmo Costco. Então, esse Costco aqui, a gente sempre fala, todo mundo que mora aqui fala que o Costco daqui tá muito pequeno já pra quantidade de pessoa. Porque vem todo mundo, então principalmente final de semana, que o pessoal das outras regiões vem pra cá, fica insuportável esse Costco. Mas ele é aqui, ó. E aí tem o gas station também. E vou mostrar pra vocês o preço da gasolina aqui. Subiu de novo, gente. Pelo amor da misericórdia. Tá 1,88, né? 1,78. Baixou. É, 1,78. Baixou. Mas tava 1,88. E esse é o Costco de Moncton. Esse é o Costco aqui de Moncton, ele é de um tamanho até que bom, só que igual eu falei, como vem todo mundo das regiões metropolitanas, ele acaba ficando pequeno, mas, enfim, supre, os perfumes ali estão 99, tem vários perfumes de marcas boas, tem de tudo um pouco, né gente, Costco é maravilhoso, meu Deus, mas não vou mostrar o Costco pra vocês, fica pra outro vídeo. A gente tá em Dieppe, e pra quem não sabe, é Moncton. Tem Moncton e tem a Grande Moncton, que engloba o quê? É Dieppe e Riverview, né? Então é Moncton, Dieppe e Riverview, que são como se fosse, pra quem é de Curitiba, é como se fosse região metropolitana de Curitiba. E aí é, tipo, muito pertinho. Tudo aqui em Moncton é muito pertinho. Tudo dá 10 minutos de carro, mas tudo é muito longe de transporte público. Porque o transporte público aqui não funciona muito bem. Ele não tem muitos horários disponíveis e também não tem muitas linhas. Então, se você quer depender do transporte público aqui em Moncton, você precisa morar perto do seu trabalho ou do ponto de ônibus que vai passar o ônibus que te leva até o trabalho ou até o college, né? Então, pesquise bem sobre localização. E para morar em Riverview e Dieppe tem que ter carro, porque é tudo muito longe de transporte público, né? E a NBCC fica em Moncton. E o shopping daqui fica em Dieppe, não é em Moncton. O shopping de Moncton fica em Dieppe. Então, só pra localizar vocês sobre essa região aqui. Então, essa daqui é Moncton Road. Vou gravando aqui e vou falando com vocês. Então, pra quem não sabe, Moncton tem um imposto de 15%, né? A província de New Brunswick, no geral. O imposto é 15% e o salário mínimo aqui é R$14,75. Então façam as contas aí pra vocês entenderem como é complicado. O custo de vida aqui, ele subiu bastante nos últimos 2 anos que a gente mora aqui. Quando a gente chegou, a gente pagava no nosso apartamento $1,275. Hoje, um contrato novo no mesmo apartamento tá em $1,500. E assim, vocês podem pensar, não foi muito. Mas o salário mínimo aqui é muito baixo, então se for comparar o salário mínimo daqui, já tá bem alto pro salário mínimo. Uma pessoa que ganha o mínimo hoje, ela não consegue pagar o aluguel, né? Não. De 1.500, ela tem que pegar um aluguel mais barato, e é difícil encontrar um aluguel mais barato aqui hoje. Antigamente a gente encontrava basement de $800, $900, hoje em dia você não acha mais, hoje em dia um basement tá 1.200. Então, subiu bastante o custo de vida aqui. E depois da gente rodar o Canadá inteiro e voltar pra cá, a gente percebeu que até o mercado aqui é mais caro. Tá mais caro mesmo. Leite, carne, a gente achou bem mais caro. Gasolina. Gasolina aqui chegou a bater 1,83, estavam falando, né? Semana passada.
Aí hoje deu uma caidinha, tá em 1,78. 1,78, é. Mas quando a gente chegou aqui, eu acho que a gente pagava 1,20, 1,... É, até nos territórios noroeste a gente pagou mais barato. É, então. Bom, Moncton é uma cidade pequena, vocês já sabem disso, que é um dos motivos pra gente estar saindo daqui. Moncton tem 80 mil habitantes, mas Moncton agregou muito na nossa vida de recém-chegada aqui no Canadá, né? A gente conseguiu imigrar por aqui, a gente pegou o nosso PR rápido, a gente conquistou muitas coisas aqui, então a gente não pode reclamar. Só que nem tudo é pra sempre, né, gente? A gente buscava mais e Moncton não poderia ofertar esse algo a mais pra gente, então por isso que a gente tá saindo. Aqui é a NBCC, pra quem vem fazer o college público, esse é o college público que tem aqui. Então muitos brasileiros moram nesse prédio da frente aqui, que é o 1212 na Mountain Road, que é o que fica mais próximo, né, pra poder estudar ali. E aí aqui já vai ter uma academia, que é a Planet Fitness que a gente treinava, fica nesse mall aqui. É bem pertinho da Planet Fitness, tem uma Dollarama aqui nesse mall também. Essa é a Thrift Store, que você compra coisas usadas. Ali é o mallzinho. Thrift, Dollarama, tem o Tim Hortons aqui. E só pra perceberem, agora é domingo, 10 da manhã, muitas coisas fechadas. Então o que a gente fala de ser uma cidade mais pequena, para os padrões canadenses, mas ela tem uma estrutura bacana. A única coisa é que os comércios aqui, eles fecham cedo. Muito, né? Cedo. O shopping, se eu não me engano, hoje fecha às 5 da tarde, né? Tem dias, eu acho que é hoje que domingo. Fecha às 5. 5 da tarde. Então não tem grandes coisas para você fazer aqui na reformaram região. Reformaram a rua aqui. Reformaram Mountain Road nesses 3 meses que aqui, a gente tá fora. Aqui não era assim. Era tudo cheio de buraco. É verdade. Mas enfim, hoje em dia Moncton já não suporta o que a gente precisa. É muito pequeno. O aeroporto daqui é bem pequeno, então todos os voos que chegam aqui são aqueles tuk-tuk, sabe? Os aviãozinhos de hélice. Teco-teco. E aí quando a gente veio do Brasil, extraviaram nossas malas porque não tinha espaço para vir no voo. Foram 4 ou 5 dias sem bagagem, sem previsão de chegar as nossas bagagens. Enfim, um estresse. E fora que você precisa fazer uma conexão a mais para chegar aqui em Moncton, né? Então, eu acho que é meio difícil, principalmente para as mães que nunca viajaram ou que não falam inglês, eu acho meio complicado, principalmente porque atrasa muito o voo. A galera tá falando que tá atrasando demais os voos, ou cancelando para vir para cá, enfim. Que mais? McDonald's 24 horas. A única coisa 24 horas da cidade é esse McDonald's horas. Aqui. Enfim, e aí se você vai fazer uma road trip, por exemplo, você pega o seu carro, você quer ir pro lugar mais próximo, você vai dirigir 2 horas e meia até Halifax. O que eu acho que não dá pra fazer bate e volta, a gente já fez, se arrependeu o fio da nossa alma, porque a estrada é muito escura, aquela estrada que vem ali de Halifax, no geral, né, no Canadá. Mas aquela ali é muito escura, muito perigosa. A gente tem um grande problema aqui com a saúde pública. É claro que tem pessoas que têm experiências maravilhosas com a saúde pública daqui e pessoas que tiveram péssimas experiências. A gente só teve péssimas experiências com a saúde pública daqui. Depois de 2 anos aqui, a gente conseguiu um médico de família e conseguiu o nosso Medicare. Mas depois de 2 anos aqui, então sempre foi muito complicado pra gente a saúde pública daqui. E aí a gente fala que esse lado aqui começa a ficar feio, a Mountain Road, né, amor? Esse lado aqui é o mais feio da Mountain Road. E o que eu acho engraçado é que as placas, tipo, não diz o que tem dentro. Tipo, você não sabe se é um açougue, se é um negócio. Tipo, ó, isso daqui pra mim é uma lavanderia. E não é. É um negócio de festas. Eles têm um marketing muito ruim aqui no Canadá, sério mesmo. Enfim, a gente tá indo ali no shopping mostrar pra vocês rapidinho, porque a gente já mostrou num vídeo aqui no canal. Então, se vocês quiserem mais detalhes do shopping aqui de Moncton, que não é em Moncton, que é em Dieppe, eu vou deixar o link aqui pra vocês irem lá assistir depois que eu mostrei tudo pra vocês. Vamos ver se tem alguma coisa diferente nesses 3 meses. E essa aqui, ó, pra quem quer comprar carro, é a loja que a gente compra carro aqui, ó. A Murray's. A gente só compra nossos carros aqui desde que a gente chegou. E vocês podem ver que a cidade é bem parada. Tipo, essa é a avenida principal e é bem, bem parada. Então, pra quem gosta, vai se dar super bem aqui, mas pra gente já não dá mais, a gente procura algo a mais. Isso que não é nem inverno. Não é inverno. Que no inverno é mais parado. No inverno é pior. Aqui pra frente também tem uma pizzaria bem boa,
Mas a gente quase nunca vinha pra esse lado, né, mano? Não. A gente vai mais pra main lá, mas que também não tem muita coisa pra fazer. E aqui, ó, do lado do shopping, tem essa lojinha aqui, ó, que é a lojinha do africano, é o Kilimanjaro. É, aqui tem produto brasileiro, ele vende algumas coisas de vez em quando. Não tem sempre, mas às vezes ele traz algumas coisas. Ó, o carrinho. E aqui é o shopping de Dieppe, que não é em Monto, é em Dieppe. E aí tem a Best Pro Shop no mesmo mall. Tem um Walmart, né, que é interligado dentro do shopping também. E é tudo aqui, ó. A Best Pro Shop, Walmart e o shopping da rede CF Champlain. Essa rede tem no Canadá inteiro. É verdade. Então, os principais shoppings do Canadá são por essa rede CF. Só que o shopping está fechado. E são 10h30 da manhã do domingo. O shopping abre às 11h e fecha às 5 da tarde. Então, é isso. Não vamos pro shopping, porque a gente não vai ficar esperando. Mas é aqui o shopping. Então, pra quem quiser ver, tem um vídeo aqui no canal completo só sobre o shopping aqui de Dieppe. E aí, essa região de Dieppe aqui é bem do ladinho da Main Street. Ali onde tá aqueles prédios ali, já é a Main Street. E aí tem bastante coisinha ali, a gente vai passar por lá pra mostrar pra vocês, que é a ruazinha dos restaurantes, do Service New Brunswick, o Service Canada, tudo fica ali naquela região. Ali é o cinema. Aqui é a Captors, que é uma livraria. E aqui é o cinema, que é fora do shopping. Todo esse prédio é o cinema. É enorme. A gente nunca veio nesse. Porque tem um cinema em Moncton. A gente é do lado da Home Sense, lá tem um outro cinema. E esse daqui é o de Dieppe, que é fora do shopping. E aí aqui, ó, tem mais um mallzinho. Misericórdia. Ah, eles vão fazer rua aqui também. Ah, estão reformando. Evolução. Ó, estão reformando. Aí aqui, desse lado de cá, é o Chocolate River, que é o rio, né, que corta Riverview, Moncton, enfim, passa por tudo. É bem legal esse rio, porque ele muda a maré também, né, amor? Uhum. E tem esse Hã? Esse hotel também, que tem até no Little Canada, né? É verdade, esse hotel tá no Little Canada. E aí o Chocolate River tem esse nome, porque ele é bem marrom, tipo chocolate mesmo. E aí, saindo daqui, ó, aqui é o shopping, que fica em Dieppe. Aqui já entra em Moncton, tem a plaquinha ali. E essa aqui já vira a Main Street ali na frente, que é a rua principal do centro. Então aqui começa a Main Street. É, muita gente me manda mensagem perguntando, ah, qual o melhor bairro de Moncton pra morar? E eu sempre respondo a mesma coisa. Gente, não morando em downtown, aqui não tem muito isso de melhor ou pior bairro, sabe? É, a gente morava em North Moncton. North Moncton, que é tipo a região. E era muito bom, a gente adorava morar ali, porque era perto do Walmart, perto de tudo. Igual eu falo, aqui tudo de carro é muito perto. O problema é se você não tem carro, que aí começa a ficar mais difícil. Aqui, ó, tem nosso restaurante japonês favorito, que é o Osaka. A gente ama esse restaurante, gente, sério. Então essa é a main, é onde vocês vão fazer várias coisas. Aqui faz o road test. Ali na frente é o Service New Brunswick, daí tem o Service Canada. Então aqui é onde vocês vão fazer bastante coisa quando vocês chegarem aqui no Canadá, né? Aqui em Moncton. E aí aqui tem os restaurantes mais gostosos, estão aqui também. Ah não, porque o nosso favorito não é aqui, que é o Milestones, que é lá perto da nossa casa, onde a gente morava. Enfim, é isso, gente. Moncton é bem pequenininho, sem grandes atrações. E hoje tá frio ainda pra ajudar. E aqui é o Avenir Century, ou Century Avenir, porque eles colocam em inglês e francês. Aqui é onde tem os jogos de hockey, os eventos da cidade, todos acontecem aqui. E aí aqui na frente, durante o inverno, eles fazem a pista de patinação, então você pode patinar ali. E é gratuito. E é gratuito. E aí só os eventos dentro que você paga, né? Os jogos de hockey, tem show, teve Avril Lavigne, teve Guns N' Roses, enfim, tem... A gente já vê algumas vezes. Só no jogo, né? Em show, assim, não viemos ainda. E aí é isso. Aí aqui acaba a main e a gente volta pra Monte Road, por aqui. Olha as casinhas daqui.
veio acampar no camping, vou aproveitar e vou mostrar um pouquinho pra vocês. A gente veio pra Alma, que fica a uns 40 minutos de Moncton, mas a gente veio no Fund National Park, e aí onde a gente vai acampar é 1h40 de Moncton. Mas olha que lindo esse lugar aqui, é um viewpoint. Então você pode vir aqui, sentar nas cadeirinhas, ficar ali bem de boa. E aí estamos indo pro camping, mas olha. Aqui ó, é o camp do Fundy, então é bem no meio do mato, tem vários campsites. Aqui é o banheiro, ó, banheiro com chuveiro, tem um parquinho para as crianças. E aí você pega uma vaga, bota seu carro, a barraca e tudo mais. Dentro do parque você pode fazer várias trilhas para poder ver as coisas, então tem cachoeira, tem, enfim, tem N coisas para você ver dentro do parque. Você pode sair do camping para passear. E aí a gente tá fazendo uma trilhazinha aqui pra ir ver uma cachoeira que tem aqui. E é bem bonito, mas tem que andar um pouquinho. E aí a gente pagou por carro e mais o camping, então foi $16 pro carro todo mundo. E mais o camping, mas o nosso carro foi de graça porque a gente tem o Keno e tá valendo ainda. E é ali embaixo já a queda d'água. Deixa eu mostrar pra vocês que bonito. Do nada a gente achou uma praia aqui, ó. Olha que bonito. Praia de Lago, né? Nossa, nossa, areia é um mesmo. Não tem conchinha? Credo, né? Por que que não tem conchinha? Ah, não é, né? Não é gelada, não. Nossa, bem melhor que aquela de Shediaki. Nossa, que gostoso. Ó, mas é fundo, olha o menininho ali, ó. Ó, é elevação de maré. A vez que a gente veio, tava bem baixo, tava lá pra trás e a gente andou aqui. Mas agora a maré tá alta, então não dá pra andar. Então tem que esperar. Ah, mas é legal que pelo menos a gente vai ver cheia. Porque a gente viu baixa. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês. A gente desceu aqui, ó. Pulou esse negócio aqui. Andou lá atrás. Dá a mãozinha. Nossa, tá muito alto. Lá, ó. A gente andou lá, ó. Até o final. Pensa que a gente foi até lá o final. E olha a altura que tá. Bom, e foi isso no vídeo de hoje. Moncton não tem muita coisa pra mostrar, pra fazer. A gente já mostrou bastante por aqui nos nossos 2 anos de Canadá. Então tem bastante vídeo aqui no nosso canal mostrando a cidade. No nosso Instagram tem bastante destaques salvos do que a gente fazia por aqui. A gente foi muito feliz em Moncton, a gente construiu muita coisa aqui. A gente construiu amizades que hoje são nossa família aqui. E a única parte que dói a gente deixar Moncton é por eles. Mas a gente hoje não se sente mais feliz morando aqui em Moncton. Tanto que foi essa decisão que a gente tomou de viajar para escolher um lugar melhor pra gente. A gente achou. Mas Moncton foi muito bom por esses 2 anos, né? Foi muito bom. A gente sempre bate na tecla que é uma boa cidade para você começar a vida no Canadá. É uma cidade que tem um ritmo mais desacelerado. Então, como a Ana Paula falou, a gente percebeu que não fazia mais sentido a gente permanecer aqui na nossa fase que a gente está hoje. Então, 26 e 25 anos, sem filhos, jovens, querendo crescer, querendo voar ainda. Então, hoje não fazia sentido permanecer aqui em Moncton. Mas pode ser que para você seja uma boa cidade, uma excelente cidade. E a gente sempre recomenda você estudar muito bem antes de fazer a sua decisão. E a gente não se arrepende de ter vindo para Moncton, de ter sido a nossa primeira cidade. A gente migrou mais rápido, a gente conquistou as nossas coisas. E agora a gente pode voar, a gente pode ir para onde a gente quiser, aquilo que a gente sempre fala. Primeiro a gente conquista a residência, depois a gente voa mais alto para outros lugares. E hoje a gente está saindo daqui. E se você não viu o vídeo ainda da onde a gente está indo morar, eu vou deixar o link aqui para vocês irem lá assistir. E é assim que a gente se despede de Moncton, né? É isso aí, pessoal. Então, se você gostou desse vídeo, não deixe de se inscrever aqui no canal, assinar o sininho das notificações e deixa uma mensagem aqui pra gente. O que você achou de Moncton, acha de Moncton, que a gente vai estar respondendo vocês. E também não deixe de seguir a gente no nosso Instagram, @brasileirosaomundo, porque lá a gente posta tudo em tempo real, já tá saindo vídeos da mudança e de tudo por lá. É isso aí, até a próxima. Tchau.